Líder nacional Kairala Shanana Gushmão considera decisão tribunal la justo tamba rona de parte balun. Líder nasional Kairala Shanana Gushmão ladung satisfaz so decisão nebe tribunal distrital Oikusi Fosai ba es padre Richard Dasbak tamba rona de declaração usi parte balung no ignora fali satin sira. Tuir Shanana Gushmão, Tribunal Ronadet deklarasi usi viti manainghat nebedean terus, maibe oinsa osira nebe hetan visum obligatorio, maibe tribunal la considera idane. Tambane, Shanana Gushmão perkupau justisa nebe dadaung ne akontese ya Timor Leste. In about visum. Visum. Reba. Reba, labar ki kena sene. Ne, armani nebe. Labar ki kena sene ba visum. Sira akira takosin ibu. Ao sumaço está com o genivo para a bela quila. Ransai, moras. Né? Kika, não sei nem. Né? Usi Predet, usi Alfela, usi Jus. Sine Rahalo. Viola Labarifeto, não sei nem. Ki, nem tira ainda. Tina nem, tina ido. Nem moela aí ali, o juiz lá à noite ainda nem. Juiz nem matéria que teve, lá não ia, né? Lourdes vai lavar aqui com a Sira, né? Ba obriga, ba viso. Tem que declarar, né? Amo viola a Sira, lá está uma cadeia. Né, né? Né? E tem imagina, né? E tem a justiça, né? Atuar lá os nebê. E lá os de Sira, né? Para que seja, leite na ba, né? Lá, topohonis. Honune, Shanana Gushmão promete, se lá ia ema ida, hada uma mahon topohonis. No antes fila mai dili labarik sira ia uma mahun topohonis hakuak Shanana Gushmão ho mataweng hori husu lider nasional ne atu tau matang nafatin basira. Jimmy Fernandez, Jovial da Costa, GMN.